fighting with dumb boys and girls and we're high. All we want to do is have a good time. Young, wild and reckless is how we live life. Com vocês. Hoje eu vim trazer mais um vídeo sobre maquiagem, mas dessa vez eu trouxe uma make inspirada em um dos membros de uma família que é uma das famílias mais faladas no mundo. Nada mais, nada menos do que as Kardashians. Tem gente que ama, tem gente que odeia, e eu particularmente adoro aquela família. Mas o vídeo não é pra falar sobre as Kardashians, é pra falar sobre uma das integrantes dessa família. Mais em específico, a Kourtney Kardashian. É a mais velha das irmãs e é a que eu mais adoro. Gente, eu espero chegar na idade dela com 3 filhos com aquele corpo. E com aquela conta bancária também, né? Então, hoje eu decidi trazer essa maquiagem porque, como eu adoro a família e a Kourtney é uma das minhas preferidas, tem várias pessoas que me falam que eu pareço com a Kourtney Kardashian. Quem me dera. Então, eu vim juntar o útil ao agradável que, como eu adoro as Kardashians e a Kourtney em específico, eu aproveitei, já que tem gente que fala que eu pareço ela, eu aproveitei e falei, vou fazer uma maquiagem inspirada nela. Mas eu saio um pouquinho da minha zona de conforto pra poder fazer uma maquiagem inspirada nela. Porque ela gosta mais de um look mais natural, mais woke up like this, entendeu? Mas eu decidi sair da minha zona de conforto e vim trazer pra vocês essa maquiagem inspiração Kourtney Kardashian. E eu realmente espero que vocês gostem do mesmo jeito que eu adorei o resultado. Então vamos parar de enrolação e bora começar esse tutorial. Bom, gente, então, primeiramente eu vou passar um primer. Então eu gosto de começar espalhando a base com essa esponjinha de silicone, porque isso me ajudou muito a colocar menos base no meu rosto. Quando a primeira coisa que eu passava era isso aqui, logo depois que eu ficava parecendo uma louca, eu já passava e espalhava com isso aqui. Essa esponjinha puxa muito a base, então eu acabava perdendo produto. Aí lançaram essa queridinha esponja de silicone. Eu coloco menos produto no meu rosto e eu consigo espalhar pra onde eu quero. Quando eu termino de espalhar por todo o meu rosto, o acabamento não fica legal. Então eu venho com essa aqui e só vou dando umas batidinhas só pra assentar a base no rosto. Essa base, eu vou corrigir as minhas sobrancelhas, porque ninguém merece ficar com a sobrancelha desse jeito, né? O que eu uso pra corrigir é esse lápis de sobrancelha da Avon. Eu não consigo sair de casa mais sem corrigir minha sobrancelha. Vamos rezar, né, pra essa parte. Esse poder. E na make que eu tô me inspirando, a Kourtney, ela tá com cílios bem grande, então esse aqui é o que eu tinha. Então, gente, dá licença, né? Agora, pra finalizar o olho, eu vou passar um lápis branco na linha d'água. As Kardashians são super conhecidas pelo seu contorno e pelo iluminado que elas fazem no rosto. Então vamos caprichar nesse contorno e nesse iluminado que eu particularmente também adoro fazer. Eu já capricho no contorno e já capricho no iluminado diariamente, então não será um problema pra mim. O contorno que eu uso é esse aqui. Agora
agora vai sair um pouquinho da minha zona de conforto. Ela passou blush e eu confesso que eu não passo blush. Mas vamos ver no que vai dar. Eu vou usar esse tom de blush aqui, porque, pra falar a verdade, é o único tom de blush que eu tenho. Não tenho outro blush, a não ser esse que está intacto, como podem ver. E não é que eu acho que tá ficando bom? Até que eu gostei desse blush. Agora chegou a hora que eu mais gosto. Eu e elas também, né? Que é o iluminador. Eu vou usar esse iluminador aqui, da Benefit, que é um dos meus preferidos de todos os tempos. Ela iluminou bastante essa parte aqui. Só que ela tem essa parte bem marcadinha, esse buraquinho assim, ó, bem marcadinho. Eu não tenho, então eu vou marcar com lápis branco e seja o que Deus quiser. Agora eu vou pegar o meu iluminador, peguei o lápis branco mesmo, peguei a ponta dele e raspei e contornei de novo, gente. Olha, fiz só de um lado e já tá maravilhoso. Agora eu vou pegar, passar o mesmo iluminador, passar no meu dedo e dar uma iluminadinha na minha testa. Agora vamos iluminar só a pontinha do nariz. Agora eu vou pegar esse meu outro iluminador da Ruby Rose, que já tá um caco, como vocês podem ver, ele está todo remendado. Vou pegar esse iluminador em pó compacto, passar o dedo e passar em cima da onde eu passei o cremoso, retirando o excesso. Agora, outra coisa que também vai me fazer sair da minha área de conforto é o batom que ela costuma usar. Ela costuma usar um nude, só que em gloss. E assim, me dá uma agonia usar gloss. Eu acho tão bonito, mas fica grudento. Você tá no carro, bate um vento, o cabelo gruda. Fica assim, grudado. Mas vamos. Eu vou passar primeiro essa cor de batomzinho aqui. E por cima desse, eu vou passar esse gloss da MAC. Agora, a última coisa que falta é passar aquele iluminador no cantinho do olho. Eu vou usar essa sombra branquinha aqui. Eu vou arrumar esse cabelo e já volto pra mostrar pra vocês como que ficou o resultado final. Porque a make tá pronta, mas o que que é de uma make se o cabelo tá assim, né? Bom, gente, então foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado, tanto quanto eu. Por mais que eu tenha saído da minha zona de conforto, eu adorei o resultado final. Principalmente esse blush, gente. Blush, eu pensei que eu nunca fosse aderir na minha vida. Mas eu tô vendo que eu estava enganada, né? Eu vou ter que começar a usar, porque eu adorei principalmente esse tom na minha pele. Então, nos próximos tutoriais, é bem provável que vocês me vejam de blush. E é isso, gente. Esse look mais natural, mais clean. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de me seguir nas minhas redes sociais, porque lá eu tô 24 horas conectada. Vocês podem conversar comigo, pedir tema pros próximos vídeos. Se inscreva no meu canal, ative o sininho pra vocês receberem notificação de quando eu postar vídeo novo. E até o próximo vídeo!